Bem, vamos resolver esse exercício do livro Halliday, parte aí de Física 1. A posição de objeto que se move ao longo do eixo x é dada pela equação 3t menos 4t ao quadrado mais t ao cubo, onde x está em metros e t em segundos, determina a posição do objeto para os seguintes valores de t. Então aqui a gente vai responder a letra A, B, C e D do mesmo modo, só substituir o tempo, né? Um segundo, dois, três e quatro, e saber qual é o valor do x. Então, na letra A, você vai colocar no lugar do t, um segundo. Então, vai ficar x igual a 3 vezes 1 menos 4, 1 ao quadrado, mais 1 ao cubo. Isso aqui vai ser 3 menos 4 mais 1 é zero. Na letra B, t vai ser igual a 2 segundos. Então, aqui x igual a 3 vezes 2 menos 4 vezes 2 ao quadrado mais 2 ao cubo. Isso aqui é 6 menos 2 ao quadrado é 4, ou 2 ao quadrado é 4, 4 vezes 4 é 16, mais 8. Isso aqui é menos 2. Na letra C, t igual a 3 segundos. X igual a 3 vezes 3 menos 4 vezes 3 ao quadrado mais 3 ao cubo. Isso aqui vai ser igual a 9 menos 3 ao quadrado é 9, 9 vezes 4, 36, mais 27. Isso aqui também vai ser zero. E por último, a letra D, t igual a 4 segundos. X é igual a 3 vezes 4 menos 4, 4 ao quadrado mais 4 ao cubo. 12 menos 64 mais 64, isso aqui é 12. Então a gente achou a posição, né, em metros de cada um dos tempos, né? Tempo igual ao segundo, a posição é zero. Na letra B, 2 segundos menos 2, letra C, 0 e letra D, 12 metros. Continuando aqui, letra E, qual é o deslocamento do objeto entre 0 e 4 segundos? Então, a letra E, você vai ter a posição final, né, de 4 segundos e a posição inicial de 0 segundos. O deslocamento vai ser a 0 segundos, o valor de x vai ser zero. Então, o deslocamento é o próprio t igual a 4 segundos, ou seja, 12 metros. Então, na letra E, você vai ter, está aqui a resposta da letra E, o delta S vai ser igual a 12 metros, que é justamente a posição t igual a 4 segundos. Então, 12 metros. Quando t é igual a zero, esse valor aqui vai ser zero. Então, letra E, resposta, 12 metros, deslocamento. E, para a gente finalizar, qual é a velocidade média? Velocidade média é dada pela equação delta S por delta T no intervalo de tempo T igual a 2 segundos e T igual a 4 segundos. Quando T é igual a 2 segundos, a posição, o x, né, é menos 2. E quando T é igual a 4 segundos, a gente viu que x é igual a 12, 12 metros. Então, o delta S vai ser 12 menos menos 2. Ou seja, o delta S é igual a 14 metros. Então, aqui você vai substituir no lugar do delta S, 14. E embaixo você vai colocar 4 menos 2, 14 sobre 2, que é igual à velocidade média de 7 metros por segundo. Essa daí foi. Foram as respostas desse exercício do livro Halliday até a letra E, né? O restante pediu um gráfico e a gente vai ficar até a resposta da letra F. Essa foi a dica, a gente volta numa próxima. Até mais.